Cadê o Xarel? Pai, faz tempo que eu não vejo a cara do Xarel, Não é isso? Faz tempo que eu não vejo eles velho. batendo. Rapaz, conheço o Xarel. Foi o bico ou o teu, Thiago? Foi mesmo, pô. Eu tô doido pra ir lá de novo, onde... Rapaz, o Max veio falar com Ai, ele. Rufo. Eu disse que ia mudar até de lado, pro lado de cá mesmo. Eita, vai. Olha. Eita. Já inaugurou a vala. Olha, é um robalo, hein? Olha. Eita, é um robalo bom, viu? Eita. Eita. Ei, vai, puxa pro lado de cá por causa da âncora, viu? Da corda da âncora. Trabalhando o peixinho direitinho. E aí? É. Aí inaugurou a varinha. E a isca, o slow. Olha. O bicho tá brigador, viu? Isso não é roubado, não. Foi roubado, é graúdo, viu? Isso é um popo, não? Eita, roubalão bonito, boy. Vai. Aê, neném. Eita, aê, cuida. Aê. Mas, rapaz, me soltou, viu? Porque não fisgou direito. Aqui, ó. Joga aqui, já entra no meio. Ou, pra lá, já entra no meio. Agora tem que subir por causa da. O tanto de corda, né? Só foi na caída, boy. Na caída. Ei, e é pesado, viu? Eita. Eita, ei, se não, meu pai. Lá. Me dá pontinha, boy. Oxê. Tá, engalhou em tudo aqui. Mas sai não. Pega aí. Não, não. Dá pra pegar aí, ó? Tá. Tem umas horas e furou mesmo o bicho. Eita. Rapaz, boy, fiz com a malha miúda. Cuida! Olha! Cadume isso! Olha, de quilo. Oxa, tá aí. Olha. Olha que é boto. Cadê eles? Tu viu isso, mãe? É massa, né, velho? Caramba, boy! Era quatro, né? Era, pô! É massa demais, viu? Eles afundaram agora, isso de um jeito. É, que eles assustam, né? É, bichão bonito, boy! Era pra salir onde tá a rua. Eita, fechei isso, hein? Rouba ela, ó! Tá! Nesse sentido, ó! Pegou pelo oi! Eita, caramba. Olha, galera, vou levar ele que tá muito ferido, ó. Pegou no olho. Ó. Eu não vou soltar, não. É uma maldade soltar o bichinho desse jeito. Melhor levar. É, não? Pelo olho, ó. Machucou muito. Veia. Melhor levar.
Deixa aqui, espatulhado. E eu tô sentindo não, pô. Oxi. Poxa, o que é? Ih. Robaleta, é? Tainha de espeto. Tainha de espeto. Vai, grito. Aff, Maria. Vai, tá embora. Lá vai, ó. Oxi, soltei. Tá doido, mano? É, bateu um vento. A maré já tá vazando, já tá com muita correnteza já. Já tá sem condição de pescar, pessoal. Mas tá aí, saiu uns peixinhos. Nosso amigo Rufo ali pegou uns robalozinhos, eu também peguei. O Gustavo ficou só de... só olhando. Mas tá aí, pessoal. Fica aí na paz do nosso Senhor Jesus. E até o próximo vídeo, pessoal. Se o nosso Criador permitir. Beleza, pessoal? Fui!